Muito bem, agora voltamos aqui e eu encontro o nosso amigo Raimundo, ele que é representante da BTG Pactual. Seja bem-vindo, Raimundo. Muito boa noite. Boa noite, Roberto. Boa noite, Silvio. Prazer estar aqui com vocês. João Paulo, também da BTG. Seja bem-vindo, João Paulo. Muito obrigado, Roberto. Obrigado, Silvio. Raimundo, grato pela oportunidade. Ô, João Paulo, me fale rapidamente o que vocês estão representando hoje aqui no nosso programa. Nós somos um dos representantes do BTG Pactual no Brasil, né? Nós representamos a bandeira dele a nível nacional. E para nós é uma grande oportunidade estar aqui, porque somos aqui, né, o Raimundo como sócio responsável pela filial da FS Capital, que é a nossa empresa afiliada ao BTG, aqui em Guarulhos. E para nós é uma oportunidade única de poder agregar valor para o empresário, né? O pequeno, médio e grande empresário em todas as suas linhas de negócio. E eles já estão convidados para conhecer a CES, Silvio. Com certeza. Inclusive amanhã, já convidados amanhã para um evento maravilhoso, que é um evento onde nós estaremos lançando a primeira Expo, né? Portanto, uma feira de negócios amanhã. Uau. Né? Com um formato diferenciado, um formato até, digamos assim, ousado, que vamos fazer durante o dia. Né? É um evento que vai reunir aí 1.200, 1.400 empresários. Uau. Da cidade de Guarulhos. Ali teremos empresas de comércio, empresas de serviço, também da indústria, né? Bacana. Portanto, um grande evento. Teremos lá mais de 40 expositores trazendo novidades, como lançamento dos seus produtos, fazendo ali, divulgando a sua marca, o seu negócio. Portanto, um ambiente de negócios que a associação comercial vem já trazendo esse tipo de evento, que a gente chama de evento para fazer network. Portanto, um ambiente onde os empresários que lá vão acabam fatalmente fazendo novas parcerias, conhecendo novos fornecedores, trocando cartões. E nós também, através desses eventos, temos o objetivo de mostrar para o empresário de Guarulhos que ele pode fazer negócio com outras empresas aqui também de Guarulhos. Sim. Né? Que é muito comum, né, Roberto, o empresário às vezes fazer negócio em São Paulo ou até em outro estado e não sabe que do lado dele tem ali alguém, sim, né, que fabrica ou que tem aquele serviço que ele foi buscar lá fora. Então, como entidade de classe que a associação comercial é, a gente vem batendo muito forte nessa tecla de criar esses ambientes de negócio. E assim como o Café com Negócios, que também tem esse formato, mas amanhã será um formato maior, porque também estaremos comemorando os 59 anos da entidade amanhã. Que legal. Portanto, é um evento que tem uma duração maior, que começa às 14 e vai até às 21 horas, porque iniciaremos com esse gigante network e no final teremos algumas atrações, sorteios. E para encerrar, Roberto, nada mais, nada menos do que a escola de samba da Vila Maria, a bateria da Unidos da Vila Maria, para fechar. Sim, em grande, fantástico, estilo, em comemoração aos 59 anos da nossa entidade. Me vê o flyer aí, ô Matheus. Olha, para vocês terem uma ideia, Raimundo, são mais de 1.000 inscritos. Já chegamos. Uau. A 1.000 inscritos. E estão perguntando aqui, ó, qual é o Ivanildo, sucesso continua, hein? Sucesso, Raimundo e JP. Já chamei o rapaz. Obrigado. De JP. É JP. Muito bem, Ivanildo. Foi Ivanildo. O Ivanildo é amigo. Mostra aí o flyer. Isso aí, ó. Olá. Sucesso. ACE Expo. ACE Expo. Sucesso, mais de 1.000 inscritos. Inscritos. Olha, maravilhoso. E o que é muito bacana, viu, Roberto? Para você participar, você que tem o seu CNPJ, não importa o seu tamanho. Sim. Né? A associação comercial, ela é de portas abertas, né? Não é um clube reservado para poucos, não. Ela é realmente a casa do empreendedor. Então, independente do seu tamanho, você tem oportunidades na associação comercial e um evento como esse de amanhã, totalmente gratuito. Nós temos um viés de
colocar assim para os nossos convidados que puderem levar 1 quilo de alimento não perecível, e os nossos convidados já têm esse costume, que nós, no final do evento, nós arrecadamos todo esse material e entregamos para mais de 30 instituições, mais de 30 ONGs cadastradas na Associação Comercial. Portanto, aquele alimento que as pessoas levam no, em todos os nossos eventos, nós destinamos isso a famílias que muito necessitam aqui de Guarulhos. Ô Raimundo, importante, a BTG está lá, hein, amanhã. Estaremos presentes lá, com certeza. É um prazer estar participando desse evento. Como o senhor falou, o Guarulhos é um potencial imenso de negócio, né? Muita coisa aqui, e estaremos presentes com certeza. Oh, quais produtos, JP, já botei JP, quais produtos que a empresa pode oferecer para o pessoal ligado à CE e também para os nossos telespectadores aí? Não, fico muito grato pelo convite, Silvio. Quando nós discutimos em trazer a FS para Guarulhos, foi justamente acreditando nisso, em estar próximo do empresário, né? Legal. Nós temos 3 pilares lá na empresa que, de forma simples, né? Simplificando. É a proximidade, eu acho que isso é o que faz a diferença, é olho no olho, é estar perto da cidade. A gente brinca de trazer a Faria Lima para Guarulhos, né? Esse é o nosso desafio, em agregar valor para os empresários. E ser convidado para um evento tão importante desse, para nós é uma honra mesmo. Bacana. E com certeza amanhã estaremos lá com vocês. Vamos falar, gente. O nosso portfólio, ele é muito amplo, né, Roberto? Nós trabalhamos aqui para o empresário, desde o financiamento, capital de giro, o financiamento de crédito, capital de giro, recebíveis, toda a necessidade que o empresário, o pequeno e o médio empresário tem, em todas as suas linhas, a gente consegue atender eles. Toda a parte de serviços bancários, a gente consegue atender eles. A gente tem uma expertise muito grande, que é o nosso DNA, que é a gestão do caixa mais eficiente para os empresários. A gente consegue fazer dentro do BTG, né? O BTG Pactual é o maior banco de investimento da América Latina. Né, temos um grande desafio, hoje saiu na mídia, né, o presidente do nosso conselho, André Esteves, falando que o nosso desafio é se tornar maior que o Itaú em breve. Então, e para gerar isso, hein? É ter a proximidade com o cliente. É falar que, de fato, a FS é Guarulhos. Né? Temos aqui o Raimundo, que é da cidade, está do lado do empresário. A gente comenta lá na empresa que não é sentar do outro lado da mesa, é sentar do lado da mesa do empresário e entender a sua necessidade e, de fato, agregar valor. Então, vocês chegaram na hora certa. Chegamos na hora certa. Amanhã vocês vão estar lado a lado, que eu já participei de várias reuniões, a ideia do Silvio foi fantástica. Lá vocês vão encontrar do lado a lado com donos de empresas, diretores, altos executivos, num clima bacana para trocar cartões, trocar experiências e conversar de uma forma formal, mas também muito informal, tendo uma proximidade muito interessante, Raimundo. Eu acho bacana vocês terem chegado na hora certa. E além do Silvio, vamos ter aí o Silvio também é diretor de um grande supermercado, rede de supermercado aqui no estado de São Paulo. Tem uma série de empresários de todo o Brasil que estará presente, Raimundo. Feliz, como o João Paulo falou, estou feliz pelo convite, né? Estaremos presentes com certeza, à disposição, poder auxiliar o empresário aí no que ele precisa, dentro do fluxo dele, da necessidade dele entender o momento do empresário e fazer essa parceria com ele, junto com o empresário. Carlos Jones, conhece? Mandar um abraço para o Carlos Jones, nosso diretor lá na Associação Comercial, muito atuante, com certeza estará presente amanhã para recepcionar aí os nossos associados, os nossos convidados, porque também todo o nosso time da Associação Comercial, toda a nossa diretoria, amanhã eles já têm, né, como padrão nos nossos eventos recepcionar as pessoas, fazer ali com que realmente as pessoas se sintam acolhidas. Então todo o nosso time vai estar ali infiltrado para contribuir a fazer esse network. Né? Então você empresário que às vezes acha que é um pouco tímido, que acha que não sabe como é que vai, como é que vai se comportar ali, não se preocupe, porque nós teremos ali todo o nosso time, como sempre nos nossos eventos. Café com Negócios já foi a 8ª edição. Verdade. Agora a 1ª edição da Expo, que também é um formato do Café com Negócios, portanto temos a expertise para que realmente o nosso objetivo, a nossa meta, que é fazer com que o empresário ele saia dali muito mais forte, com novos parceiros, que eu falo sempre assim, como empresário, eu tenho propriedade para falar,
no sentido de que você estar num ambiente onde fatalmente você vai fazer novas parcerias, nem sempre é só vender mais. Muitas pessoas acham que para ganhar mais, para ter mais sucesso, é vender mais. Nem sempre. Por exemplo, se você troca fornecedores, se você conhece novos parceiros, de repente você faz com que os teus insumos, as tuas despesas possam diminuir. E no final você acaba tendo uma rentabilidade maior. Então nem sempre vender mais significa você ter sucesso ou ser mais eficiente. Portanto, a gente brinca que nos nossos eventos, os nossos associados, os empreendedores, na fila, para fazer ali o seu credenciamento, já está trocando cartão, já está fazendo negócio. Então você amanhã é o nosso convidado, você que tem o seu CNPJ. Ah, mas eu não sou associado ainda da Associação Comercial. Não tem problema. Estamos de portas abertas para abrir o ambiente de negócio, porque entendemos que, assim como outros que estiveram lá, fizeram questão de se associar até mesmo no dia do evento, porque entenderam que estar inserido nesse ambiente de negócios, e isso vem acontecendo nos eventos da Associação Comercial, são eventos corporativos, as pessoas têm gerado muitos negócios, temos vários testemunhos lá na Associação Comercial. Portanto, o ambiente correto para você melhorar o seu negócio, para você ampliar ali o seu negócio, é fazer parte da Associação Comercial. Carlos Jones fala, é o primeiro passo para a criação de um centro permanente de eventos empresariais em Guarulhos, com apoio da ACE e do presidente Silvio. Estamos precisando, hein? Não, um espaço. O Ivanildo está dizendo que nosso programa está show de bola agora, obrigado, hein? E ele também pergunta para o Raimundo. Raimundo, existe uma agência física na cidade? Nós temos um atendimento no Shopping Maia, fazemos um atendimento no Shopping Maia. O Banco BTG é um banco digital, né? Uhum. Não é um banco com agências. Mas o nosso escritório, a FS Capital, ela está instalada na cidade de Guarulhos, dentro do Shopping Maia, para dar atendimento ao cliente, estar próximo do cliente e fazer isso que a gente falou. Sentar do mesmo lado do cliente e entender o seu momento para atender. Qual é o seu cliente? É o pequeno? É o micro? É o grande? Como é que é o seu papel? É até ponto importante que, aproveitando essa questão, quando você fala digital, você entende um distanciamento do cliente com o banco, né? A gente acredita muito no conceito que é o fee digital, né? É o dia a dia aqui com eficiência digital. Então você consegue ali, de fato, dar para o cliente o acesso de uma tecnologia que funciona e você está do lado dele, né? Então hoje, quando você fala assim, ah, o banco é sem agência, ah, mas eu não vou conhecer o gerente. Não, pelo contrário, a gente está do lado do cliente. E o nosso perfil de cliente, a gente acredita muito de uma forma democrática, né Roberto? Então a gente atende desde o micro, temos soluções desde o microempresário para as grandes corporações. Então a gente vai desde o empréstimo ali básico até fazer um IPO, um mercado de capitais para um grande empresário. Operações de câmbio, então a gente consegue atender do micro ao grande. E falando... Lugar certo, porque eu sou um micro e o Silvio é um gigante. E a gente consegue olhar. Mas ponto importante, eu acho muito bacana essa iniciativa do Silvio, que eu sou apaixonado por network, né? Eu acho que o relacionamento é a chave do negócio. E o network, o relacionamento, é algo que ficou meio místico, né? Mistificaram isso. A internet ajudou muito isso. E eu sempre comento, né? Muita gente fala, João, como que você tem bastante relacionamento? Eu falei, todo mundo tem bastante relacionamento. É o amigo que tem um amigo que tem um amigo que você consegue construir uma rede. E quando você vê iniciativas de grandes instituições, como a Associação Comercial, onde você traz ali para dentro os empresários da cidade e existe essa troca, é o que você falou, é uma troca que traz muita eficiência. Que é uma troca de fornecedor, é uma consultoria, é uma ideia que, pô, você está enxergando o seu negócio, alguém está de fora te traz uma nova oportunidade, uma nova visão. Eu acho que essa troca é muito enriquecedora e parabéns mesmo, Silvio. Obrigado. Estaremos lá amanhã presente. E hoje, Roberto, acho que vale pontuar aqui, eu estava com um empresário antes de vir para cá, e hoje a gente está num momento no Brasil e no mundo muito difícil, é muito desafiador, usar a palavra certa, que a gente está falando de uma inflação alta, está falando de um juros alto. Então, quando você pega empresários, e detalhe, a gente vem de uma pandemia, né? Muitos empresários tiveram problemas sem fôlego, seu fluxo de caixa. Só que durante a pandemia, você tinha um juros no Brasil médio de 2%. No último ano, você saiu de um juros de 2 para 14, indo para 14. O empresário, ele tem um descasamento de fluxo de caixa que aperta muito aqui as margens dele.
Então, a gente está num desafio para os próximos meses, próximo ano, um desafio de crédito no Brasil muito grande. Então, é nesse momento que o empresário tem que ter acesso. Porque, no final das contas, não tem mágica, é o acesso. E o acesso vem do relacionamento. O acesso vem de estar perto. Então, foi justamente, Roberto, que a gente veio para cá. É para dar acesso aos empresários de Guarulhos a mais opções de atendimento que, de fato, agregue valor num cenário tão incerto como que a gente está vivendo de juros altos. Não sei se nós temos alguma coisa nesse sentido em Guarulhos. Eu acho que não, né, Silvio? É como o JP e o Raimundo falou, os bancos digitais, eles têm para a população, principalmente para o pequeno empresário, esse distanciamento. Ele tem esse conceito de que o banco digital, né, seria você entrar numa plataforma... É até meio seguro, né? É, exatamente. Então, principalmente para o pequeno comerciante, para o pequeno empresário, ele ainda tem ali um pé atrás, vamos, exatamente, né, falar assim. É verdade. E se você vem com essa proposta, né, como aqui do BTG, eu acredito que tem um grande espaço aí para trazer o cliente, né, para trazer o empresário para o banco digital, até porque a gente sabe também que os bancos digitais, eles têm uma tarifação menor, né, uhum, que isso também já está consolidado, né? Sim. Então tem uma tarifação melhor para se trabalhar, né? E também a dificuldade que existe em relação ao crédito para o pequeno empresário, né? Porque o pequeno empresário, ele necessita do crédito, mas quando ele vai buscar o crédito efetivamente, ele se esbarra com a dificuldade de ter acesso a esse crédito. Às vezes uma burocracia. Que é a tal da garantia. É, né? O que dificulta o pequeno empresário de ter acesso ao crédito, em 90% é a tal da garantia. Então, quando os bancos tiverem uma solução nessa questão da garantia, principalmente para o pequeno comerciante, né, entendemos que a questão do crédito, ela vai ser muito bem alavancada. É óbvio também que quem empresta o dinheiro precisa ter uma garantia de receber, mas há de ter aí algumas outras soluções, né, para que se possa fazer uma avaliação de crédito sem que tenha essa caução da garantia, porque o que faz o pequeno empresário ter dificuldade é a tal da garantia. E é interessante, né, que o BTG está chegando aqui, né, e já está chegando pela Tribunal Livre, né, que já tem a nossa garantia, e está chegando também com a ACE, porque é importante quando o pessoal fala, não, mas espera aí, o BTG está na ACE, então é uma outra garantia importante. Tem uma chancela, né? Já tem a chancela da ACE Guarulhos. Pô, se o pessoal está aqui, realmente o pessoal é sério, isso é extremamente importante. Nosso tempo está acabando, 5 minutos, é isso, pessoal? 5 minutos? 5 minutos para que o pessoal da TV corta nosso sinal lá. JP, obrigado. Eu que agradeço, Roberto. Você acabou se atrasando um pouquinho, né? Foi um desafio ali, peguei a Dutra parado, mas eu não podia deixar de estar presente. Eu agradeço a oportunidade de estar aqui, com certeza. Espero ter mais oportunidade de estar com você, que é um presente vamos estar vir, aqui. Vamos vir mais vezes, aí com mais tempo, aí você sai às 3 da tarde para chegar aqui. Você às 3 da tarde, é verdade. Raimundo, obrigado. Eu que agradeço, Roberto, o Silvio, estar aqui, essa oportunidade de estarmos falando do BTG aqui. Agradeço imensamente, vamos estar juntos sim, amanhã no evento e fortalecer essa parceria. Ô, Matheus, pega de novo lá a nosso flyer aí, que mais de 1.000 inscritos... no ACE Expo. Opa, muito bem. Avenida Benjamin Harris Renicut, né? É do lado direito, logo depois do cemitério da Vila Rio. Tem um shopping do lado direito. Tem uns condomínios. Depois dos condomínios, lado direito. Rapidinho, do centro até lá, você não vai gastar mais do que 15 minutos do centro, não? Não, porque não tem esse trânsito, né? Não tem esse trânsito, não. Fica tranquilo, corre lá, vai ser muito bacana. Obrigado, Silvio. Obrigado, Roberto. Obrigado aí pelo espaço da TBL. Cumprimentar você, Roberto, pelo belíssimo trabalho aqui de jornalismo na nossa cidade. A gente sabe da dificuldade aí de vocês da imprensa. Portanto, cumprimentar toda a imprensa de Guarulhos em seu nome, Roberto. E
Parabéns a você de casa que acompanha aqui todas as noites, a partir das 19 horas, o programa do Roberto Samuel, que é líder de audiência na cidade de Guarulhos. Muito obrigado.